Rapaziada, hoje vai ter evento 99 noite. Falta pouco minuto para começar. 2 minutos praticamente para começar e alguns segundos. Eu vou só ali no banheiro rapidão. Voltei, mano. Voltei. Rapaziada. Vamos ficar aqui. Falta segundos para começar o evento. Rapaziada, eu vou comprar 2 vezes. Não, vou tentar. Mano, 510 diamantes pra classe aqui. Pra classe, né? Tomara que dá muito diamante. Voltei, mano. Só rapidinho. Tá legal, tá engraçado. Parece mais não vou falar. Isso, vamos pra cima, rapaz. Mano, eu vou fazer alguma coisa, pegar madeira e é isso. Mais galão. Boa, mano, vai dar certo. Pronto. Tô muito galão, velho. Ai, vai spawnar o mero cultista. Esse é o pior bicho. Ele é horrível. Muito chato de derrotar. Muito chato. Ah, meu Deus, tá, poxa, peguei tudo errado. Esse já eu volto. Que merda. Morremos, mas vamos renascer. Voltamos aqui, rapaziada. E ele tá lá, mano. Ele tá lá. Rapaziada, matei o artista aqui, né? Só pra não demorar muito, eu matei ele. E é isso.
louco. Meu Deus, vou morrer pro louco, rapaziada. Mano, volta pra fogueira, volta pra fogueira. Volta pra fogueira, volta pra fogueira, volta pra fogueira, volta pra fogueira. Doido, é? Fogueira? Não, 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 não. Coloca agora não. Compensa não. Mano, tem gente que joga. Mano, o Admin Abuso deles. É tipo um Admin Abuso. Um evento. É evento, só pra falar. Só joga. A maioria das pessoas só joga pra pegar os diamantes. Tem gente que joga, mas só quando chega o diamante vai embora. Esse sou eu. Ou sim. Vamos começar a fazer as coisas. Bússola. Isso não precisa. Isso eu não vou precisar, né? Colocar isso aqui. Colocar as camas, vou colocar as camas aqui. Calma, isso não é uma cama. Aqui não terminou outro vídeo porque, mano, ia começar o evento e eu tava lá, né? Fazendo. Mano, hoje vai ter vídeo de roubo Brainrot. Esse é o vídeo de roubo Brainrot. Hoje eu vou fazer o vídeo de roubo Brainrot. Dois chapéus ao mesmo tempo. Caraca. Vamos entrar aqui. Cadê? Vamos abrir o baú. Vale a pena abrir o baú, né? Ou vale, não sei. Pá, se eu tiver pouca vida, né? Já sabe. Estamos no hospital. Mano. O vídeo não ficar muito grande, eu vou pegar certas coisas e voltar pra base. E é isso, mano. O vídeo não ficar muito grande, eu vou ficar cortando ele um pouco. Chegando aqui na base, ele acabou de spawnar. Baú vermelho, mano. Será que ele viu alguma coisa boa no baú vermelho? Vamos ver. Eu abri errado. Esqueci de deixar até o final. Você é louco, quase não abre. Ah, que bosta, veio sem escudo. Mano, quase não abre, velho.
caixa de ar. De arma muito boa. Pra mim, eu acho. Mas tá bom. Que brincadeira no meu inventário. Até agora não chego a parte dos diamantes, mas só pra vir não ficar longo, eu volto na parte dos diamantes. A nova classe, aquela classe lá. Mano, a nova classe, ela é muito estranha, ela.